E eu vou tocar uma música agora do Luiz Gonzaga, que foi um marco do baião do Nordeste brasileiro, chamado Asa Branca. Thank you.
Aí na Bahia aparece um instrumento que é o berimbau, que é um instrumento africano. E ele entra muito bem no baião. Queria mais uma vez agradecer a presença de todos vocês, dizer que é sempre um prazer estar aqui, tocando um pouquinho da música brasileira, do meu violão para vocês, contando os causos. Em outubro eu devo voltar a Portugal, espero encontrá-los numa outra ocasião. Depois vou estar autografando ali os únicos discos que restam. Obrigado, Thierry, mais uma vez. Esse espaço, essa casa maravilhosa que traz o jazz, a música de qualidade. Muito obrigado! Vocês aqui, ó. Baixinho, Milton. Vamos deixar o povo aqui, ó.
contrabaixo, Gustavo Roriz. Bateria, Milton Batera.